E aí, rapaziada, que tá falando o Apollo. Hoje eu vim trazer pra vocês um vídeo de como ter a maioria dos sons de teclado mecânico do Mecha Case. De graça. Você vai ter que fazer, modificar algumas coisas dentro do programa em si, não dentro do programa, fora do programa, só que no Notepad. Primeiramente, tu vai ter que ter isso instalado, né? E tu tem que também ter o Notepad, tá ligado? Eu vou deixar na descrição os dois links de download, do Notepad e do Mecha Case. Aí tu abre o teu Mecha Case, tá ligado? Tu vem aqui em cima, Profile. Aí tu vai aparecer a opção pra tu logar, tá ligado? Tu ou logar ou fazer o registro. Tu faz o registro e depois tu faz o registro, tu vem aqui em Store. E tudo que tiver tipo download, tipo a maioria do download, tu vai clicando e colocando download. Vou deixar todos assim, tá ligado? Deixa todos assim, ó. Vai aplicando download em todas. Aí vai perceber que você vai conseguir. Se você clicar em, tipo, esse aqui vai vir de graça, tá ligado? Esse aqui vem de graça. Você pode testar, ó. Ó, tá funcionando, ó. Viu? Aí você pode testar, só que tipo assim, esse aqui tá tipo try, vai estar somente por 30 segundos, então você não vai conseguir ficar muito tempo, tá ligado? Esse aqui eu comprei, esse daqui eu comprei, você vai conseguindo as keycaps. Conforme você vai, esses truques aqui, ó, keystrokes, ó, cada tecla, então você vai conseguindo. Aí tem a meta diária, vocês ganham keycaps. Bom, primeiramente, tá ligado? Eu vou pra quem quiser ativar o bagulhinho do mouse, você vem aqui em settings, aí ó, enable mouse click sounds. Fica bem melhor. O que tu vai fazer? Tipo assim, tu vai liberar todos, tipo, tu vai clicar em download todos, aí você escolhe um do seu gosto. Por exemplo, eu gostei desse daqui. Ó, eu gostei desse daqui, ó. Esse aqui é bom. Ó, tu vai abrir o bloco de notas aí pra deixar salvo. Ó, tu clica no teu, tipo, eu quero esse daqui, por exemplo. Aqui em cima vai aparecer, ó, sound pack. Vai aparecer esse aqui, ó. Você copia esse nome. É esse daqui, ó. Copia esse nome, ó, SP underline OX2. Aí você vai na linha de baixo. Aí tá vendo esse daqui que ele tá, tipo, ele é totalmente de graça. Tu clica nele, aí você copia esse daqui também. Tem que ser esse daqui. Ó, você vem. Você sempre vai usar esse aqui como de referência, tá ligado? O que você vai fazer? Tu vai deixar aqui minimizado, tá ligado? Tu vai entrar na pasta do jogo. Do jogo não, do programa. Clica no botão direito, no marcador arquivo. Aí tu volta aqui, ó, mais ou menos em programas. Aqui, não, tá certo, aqui Mecha Case. Aí tu vem aqui em locales. Não, locales não. Após abrir a pasta, tu vai em resource, app, dist, main. Clicar com o botão direito e você vem aqui, ó. Por isso que eu falei que vocês precisam ter Notepad. Porque pelo Notepad é melhor fazer isso. O bloco de notas eu não sei se dá certo, mas é melhor fazer com o Notepad. Tu clica aqui para abrir com o Notepad. Abrir isso aqui, tu vai fazer o que? Tu dá Ctrl F. Aí vai pesquisar aqui, ó, R. Acho que é underline, se eu não me engano. Assim, acho que é isso, né? É isso aqui mesmo. Só pesquisei isso, ó. R, não. Exclamação, dois traços. Aparecer isso aqui, ó. Aparecer esse daqui, ó. Ele vai fazer marcado pra você isso daí, ó. O que você vai fazer? Tu vai apagar. Pode apagar até sobrar esse R. O que você vai fazer? Eu vou deixar esse código aqui na edição, mas você não vai colar ele. Você só vai, tipo, escrever ele, porque se colar, não vai dar certo. Eita, acabei perdendo um bagulho aqui. Deixa eu voltar pra lá. Onde é? Aqui. Aqui, ó. Tu vai voltar. Apaga até mais ou menos o R. Dois traços assim. Aí você coloca no. Escrever no. Vai aparecer isso aqui, ó. Não aperta Enter nem nada, só aperta o Tab, que ele vai descer e ele vai ficar azul. Se ele ficou azul, então tá certo. Aí você vem aqui e vai dar um salvar. Rapaziada, você vai, tipo, voltar na pasta do programa lá. Aí você vem
quando você tá aqui, lá em cima, lá, ó, programas, clica lá, Mecha Case Sounds, Sound Pack. Aí, ó, tá vendo que tá aparecendo vários? Você vai copiar, tipo, não vai copiar, lembra o nome, SCP ou X2, mas você pode ser que o seu esteja diferente. Você pode fazer com qualquer um que esteja lá. Você só vai pegar o nome dele e ficar lá em cima lá. OSP ou X2. Você vai fazer o que com ele? Nada ainda. Você vai copiar praticamente esse nome aqui. Você vai vir renomear, copia esse nome aqui, joga ele pra fora. Vem aqui no X2 em renomear. Aí você cola, dá um enter. Pronto, aí você só vai abrir o Mecha Case. Aí, ó, tá vendo? Aí ele vai estar lá. Lembra que não era o barulho, ó. Tá vendo que até, tipo, o símbolo mudou, né? Tipo assim, ó, tá igual, ó. O símbolo tá igual. Ó. Ele fica em download, não clique em download, senão vai bugar, vai ter que fazer de novo. Então você pode fazer com esse, com esse, com esse, todos que você preferir. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida deixa nos comentários. Valeu, falou.